O próximo problema interessante, porque faz uma mistura de geometria com álgebra. Ele fala sobre um triângulo isósceles, ABC. Vamos colocar esse triângulo aqui de acordo com as instruções do problema. O problema diz que o triângulo ABC tem lados 13, 13 e 10. O AC vale 13, o AB vale 13 e o BC vale 10. Esse triângulo aqui é um triângulo conhecido. Aliás, tem dois triângulos conhecidos. Esse triângulo é formado por dois triângulos do tipo 12, 13, 5. Olha aqui. 12, 13, 5. Ele é um triângulo pitagórico também e deve ser conhecido. Assim como a gente tem o triângulo 3, 4, 5, esse outro triângulo 12, 13, 5 também aparece muito nos problemas. Então esse triângulo isósceles, ele é formado por duas metades, né? E cada metade é um triângulo 12, 13, 5. Então, se eu precisar da altura dele, eu vou precisar daqui a pouquinho, a altura vale 12, né? Lembrando aqui que 13 ao quadrado é a mesma coisa que 12 ao quadrado, mais 5 ao quadrado, né? 169, 144 e 25. E a gente vai ter que usar isso aqui, porque a gente precisa da área dele. Para saber a área, eu tenho que saber a altura. Se não fosse 12, 13, 5, tudo bem, você ia calcular a altura do mesmo jeito, ia ter a área do mesmo jeito, só que provavelmente você ia ter uma raiz quadrada aqui de alguma coisa que não dá para extrair. O problema fala para você marcar sobre AC dois pontos, RS, de tal forma que CS tenha valor X e CR tenha valor 2X. Vamos colocar esses pontos aqui. Então, ele fala para você marcar CS com valor X e CR com valor 2X. Quer dizer, esse pedacinho aqui vai valer X também. Muito bem, depois de marcar esses pontos RS, ele manda você marcar outros pontos, o T, de tal forma que o ST seja paralelo a AB, assim. O T sobre o lado BC, aqui. Depois ele manda você marcar outros pontos chamados U, P e Q, simétricos dos pontos R, S, T em relação à altura AB. Então do lado de cá você vai ter os pontos U, P e Q. Bom, finalmente ele manda você ligar esses pontos aqui e formar um hexágono. O hexágono PQRSTU. O que o problema pede é para você encontrar a área desse hexágono. A área desse hexágono você pode calcular por subtração de áreas, é o jeito mais fácil. Você pega a área do triângulo ABC, que é fácil de calcular, e subtrai as áreas desses três triângulos aqui. Vamos chamar de SA, SB e SC. Então eu pego a área total do triângulo ABC, subtraio SA, SB e SC, e aí eu vou ter o que o problema pede, que é a área desse hexágono aqui. Muito bem, a área do triângulo ABC é fácil de calcular, porque a gente sabe a base que é 10 e a gente sabe a altura que é 12. Vamos chamar essa área do triângulo ABC de S0, base vezes altura sobre 2, isso aqui vai dar 10... vezes 12 sobre 2. Isso aqui vai dar 60. Então, se é a área do triângulo ABC, que é 60. Agora, essas outras áreas aqui, bom, primeiro essas duas aqui são iguais. A gente pode calcular fazendo relação entre áreas. Tem dois caminhos. Um caminho é fazer semelhança entre esse triângulo e o triângulo grande. Esse aqui também é um triângulo do tipo 12, 13, 5, só que ele é menor. Ao invés de ter a hipotenusa 13, ele tem a hipotenusa x.
Então eu posso fazer semelhança desse triângulo com o triângulo grande. Aí eu vou saber quanto é a base dele e quanto é a altura dele, que são proporcionais a 10 e a 12. Um outro caminho é fazer razão entre áreas. A razão entre as áreas é o quadrado da razão de semelhança. Então eu sei a área do triângulo grande ABC, que é 60. Para saber a área desse outro triângulo pequenininho aqui, eu vou multiplicar por x sobre 13 ao quadrado. Você faz a razão linear, né? A razão entre duas linhas seria x sobre 13 e eleva ao quadrado. Então, o SB e o ISC, aqui, SB e o SC são iguais. E o valor deles é 60 vezes o quadrado da razão de semelhança. Quem é a razão de semelhança? É x sobre 13. O SA é uma área diferente, mas eu posso calcular do mesmo jeito. Eu pego a área do triângulo grande e multiplico pelo quadrado da razão de semelhança. Que é a razão de semelhança? É esse lado sobre esse lado todo aqui, que é 13. Quanto vale esse lado aqui? É 13 menos 2x. Então, o SA vale 60 vezes o quadrado da razão de semelhança aqui, que é 13 menos 2x sobre 13 elevado ao quadrado, ok? Então, para calcular a área do hexágono que o problema pede, nós vamos fazer a área total, que é 60, subtrair duas vezes essa área aqui, que é SB e SC, que a gente viu aqui, pelo quadrado da razão de semelhança, e subtrair também essa área SA, que também é determinada pelo quadrado da razão de semelhança. A geometria vem até aqui. Daqui em diante é álgebra pura. Então, lembrando aqui o que o problema pede, ele pede a área desse hexágono e nós vamos calcular fazendo a área total, que é a área do triângulo ABC, que já vimos que é 60, e subtrair duas vezes essas áreas aqui, o SB e o SC, que nós já vimos que mede isso aqui, 60 vezes o quadrado da razão de semelhança, e subtraindo ainda o SA, que também é calculado do mesmo jeito, que é 60 vezes o quadrado da razão de semelhança. Então, a área pedida vai ser 60 menos duas vezes essa área aqui, menos essa área aqui, que já vimos que dá isso. Agora, se você não errar nas contas, você vai encontrar a expressão de um trinômio do segundo grau. Vamos colocar em evidência quem dá para colocar? Eu posso botar o 60 em evidência e aqui eu vou ter 13 ao quadrado, 169. Vou passar aqui também para um denominador 169 e vou colocar em evidência também. Isso aqui vai ficar. Muito bem, ficamos então com essa expressão. Aqui o 169 vai desaparecer. E aqui também eu posso juntar aqui o x ao quadrado. Isso aqui vai dar 4. Essa aqui, então, é a expressão que dá o valor da área do hexágono em função de x. Ok? Então, essa aqui é a expressão que dá
o valor da área em função de x. A gente pode ver, inclusive, aqui, que se o x for 0, a área vai dar 0 também, né? Porque aqueles dois triangulinhos lá embaixo que tem um lado x, eles vão ter área 0, eles vão desaparecer. Então, a gente vê que essa área vale 0 para x igual a 0. E tem um outro valor aqui que anula a área também. Quando o x vai aumentando, o hexágono vai diminuindo de área. O outro valor que vai anular essa área é quando, se a gente igualar isso aqui a 0, a gente já viu que x é igual a 0 é uma solução disso aqui, ou seja, vai zerar a área. O outro valor vai ser o seguinte: 52 menos 6x é igual a 0. Então, o x vai ter o valor de 52 sextos. Então, esse valor aqui, que vai dar um 8, pouco, ele é um outro valor de x que vai anular essa função aqui. Esse gráfico, ele tem a forma de uma parábola que a gente já conhece. É o trinômio do segundo grau. Então, já vimos que quando x for zero, essa área vai dar zero também. Vai ser uma raiz do trinômio. O outro valor que vai dar uma raiz do trinômio é esse aqui, 52 sextos. E a parábola tem a concavidade voltada para baixo, porque o coeficiente de x2 é negativo. O problema pede qual é o valor de x que vai dar a área máxima. Então, realmente, isso aqui tem um ponto de máximo. Isso aqui a gente chama de x do vértice. Como é que a gente encontra o x do vértice? A gente faz menos b sobre 2a, que é a média aritmética das raízes. Se a gente fizer menos b sobre 2a aqui, isso vai dar 52 sobre 6 vezes 2. Fazendo as continhas aqui, eu vou simplificar por 4. Isso aqui vai dar 13 sobre 3. Isso vai dar 4,333. Então, esse é o valor de x que vai me dar a área máxima para o hexágono. 4,333. Agora, presta atenção no problema. Tem uma pegadinha aqui. Ele quer saber, ao analisar a medida inteira de x para que a área do hexágono seja máxima, então olha só, pegadinha aqui. Ele quer saber o valor inteiro de x. A gente viu que isso aqui é uma parábola e a gente tem um valor de x que é 4,333, que vai dar a área máxima, mas ele quer saber o inteiro. Então, quais seriam outros valores inteiros próximos aqui? A gente teria o 4, a gente teria o 5 do lado de cá. O 4 está mais próximo, né? O 4 vai me dar um valor mais próximo desse máximo. O 5 vai dar um valor menor, porque isso aqui é uma parábola, a gente tem uma simetria. Os pontos x mais próximos do vértice vão dar um y mais próximo do máximo. Então, eu não vou querer esse 5 aqui. O valor inteiro de x que vai dar a área máxima é esse inteiro aqui. X igual a 4, resposta certa, letra B. Estou muito bem aqui filmando esse papel. Quando eu olho, está passando uma formiga no meio do papel. Brincadeira, né?